meus queridos, estamos saindo agora da nossa cidade natal, chamada Tarabai. Vamos pegar um pedacinho da Chateaubriand, que é essa rodovia que vai para o Paraná. E vamos até uma pequena cidade chamada Narandiba. Ouvimos falar que tá... foi feita umas inovações lá e a gente vai ver como tá. E pelo que eu estou sabendo, Narandiba deu realmente um pulo, viu? No progresso dela, a cidade tá bem arrumadinha. Vamos lá conferir. Tá 16 quilômetros. Né? Eu sempre gostei das minhas cidades aqui em volta, né? E agora nós vamos lá. Aqui à nossa direita tem granjas. E nós vimos buscar alguns ferros velhos aqui, né? Aqueles que a gente, eu e Madalena e meu cunhado, nós tínhamos uma recicladora. Tínhamos uma caminhonetinha e vínhamos aqui para os sítios aqui para comprar. Isso lá, de sucar. Isso lá em 900 bolinha. Na década de 90. Então, essas coisinhas tudo a gente lembra, não pode esquecer, né? E quando criança viemos aqui buscar mangas. Muito lugar. Gente, o que tem de gente aqui que ainda tem pé de manga, que plantou há mais de 50 anos atrás, é brincadeira, viu? Tem muitos, muitos mesmo. Mas o Gino não aqui. Quem? Tem certeza? Era pra gravar, né? É. Ô, seu Pedro. Pedro Tina, meu amigo. O meu cunhado que tá aqui do meu lado lembrou de um detalhe, onde o senhor morava. Ele mostrou pra mim aqui à esquerda. Acho que é todo amigo, né? Eu vou tentar ver se eu consigo perguntar pra alguém aqui se lembra de você e do seu pai. Vou tentar. Ele só tem. Ei, meu Pedro. Papai, desculpa, seu Teico. É Teico Tina, desculpa aí. Teico Tina. O meu cunhado passou aqui do meu lado e mostrou pra mim onde o senhor morava. Não, peraí. Deixa eu passar uma borracha em tudo que eu falei, vai. Vamos recomeçar? 3, 2, 1, 0. Seu Teico Tina, o meu cunhado que está aqui comigo, lembrou que o seu Pedro Tina morava aqui do lado, à esquerda, aqui, ó. Eu vou tentar saber onde que o senhor Pedro Tina morava. O senhor morava lá perto do Canechimba. E hoje aqui estamos nós, mais uma vez, dando um passeio bem gostoso. Tá quente, hein? Tá bem quente. Mais de 26 graus já. Entre esse eucalipto e esse bambu é estrada velha, Madalena. É aquele. Estrada velha, lá o buraco da estrada velha. É. Aqui era a estrada velha, à direita aí, pessoal, ó. Margeando a nossa rodovia aqui. Estrada velha que saía de Presidente Prudente e ia até Porto Firmino, Davi, é isso? É. Até Porto Firmino. À direita aí, ó. Fizeram só um... Eu acho não, a da DR ainda, né, Davi? Ela pode aumentar, fazer pista dupla, né? Onde era estrada velha pode ser uma outra pista futuramente, né? Aí esses pés de mão aqui vai tudo embora. É, eu falei pra você acertar ele, mano, que tá gravando assim, ó. Tá gravando pra direita, pra esquerda. Você tá gravando, mas você não vê se ela tá horizontalmente. Ela tá horizontalmente. Casinha, né? Olha só, rapaz. Que lugar é esse aí, será, hein? O Iapuru, né? Não é aqui que é o Timbó? O Timbó é por aqui, né? Será que essa vila é a vila do Timbó? Ou
destacado ali, fazenda. Uirapuru. Uirapuru, filho. No Iterno. Uirapuru. Sertanejo. Cantador do. Ali que tinha armazém, filho. Oi? Ali que tinha armazém. Então, mas aí não era o antigo. Como chama? Iterno. É do Iterno, era onde era o Timbó mesmo. Então o Timbó eu vejo no mapa, não existe ainda. É aí. Trevo da cidade de Narandiba. Agora vamos pegar para a esquerda. Depois para a direita. Para a direita, moço! Olha, Dinha, aqui ficou igual o Tarabai, né? É. Ou seja, não tem. Tem viaduto também. Não tem. Onde você colhia melancia por aqui, bem? Aqui lá. Embaixo, né? É lá, ó. Lá? Onde tá aquela árvores lá, ó. É? Ali pra trás ali, ó. Onde? Mostra o dedo. Lá, ó. Lá naquela onde tá aquela terra tomada lá. Aí. Lá que era plantio de melancia. Lá onde tá aquelas máquinas, Dadinho? Onde tá aquelas máquinas lá no alto? É, tudo ali, ó. Ah, é? Sai aqui hora de casa pra vir pra cá. Observando, né? É. Acho que sim. Ah, fizeram um salão. Salão paroquial?
casa de madeira. Ainda tem. Uma trelicinha. Essas casas no inverno e no verão ela é gostosa, né? Cerquinha de trelicinha. É. Restaurante da Márcia. Cama, a cama municipal, na sala. Vai querer que faça comida ou vamos mandar ali no restaurante? Restaurante, né? Fazer o quê? Feijão e queijo, ó. Se almoçar no restaurante, tá pronto. A gente leva muita fome. Da Margem? Onde que é? Onde que é? Aí na esquina. Vou dar a volta aqui então. Estamos dando uma volta aqui, pessoal. Depois eu vou gravar pra vocês a praça. Olha! Será que eu uso? Tem que pôr assim pra gente sentar embaixo, ó. Você gosta? Não, né? Não sei, não reparei não. Vou dar uma voltinha aqui agora na praça pra gente poder parar num lugarzinho pra almoçar. Pode parar lá, na sombra? Não, mas com a comida na marmita, né? Hã? Ali parar na sombra com a comida na marmita, vai ter que levar ele lá a pé. É. Olha como é que é a igreja. Bonita, né? Diferente, né? E o mais importante, tá aberta, né? Isso que eu acho que é importante, porque tem a igreja a fechada, não interessa pra cada, tem que você viu? Aí, ó. Aí, ó. A esquina aí, na esquina. Para do lado aí. Vamos tirar aquele carro dali, ó. Ah, o senhor tá pra lá. Eu vou deixar ele aqui, vou botar o carro lá, tá? Tirar o. Cosmo daí. Aí eu tiro o Cosmo daí e deixo o carro parado naquela sombra lá. Entendeu? Lá? É. Ah, você vai contornar, deixa, né? É, daí eu contorno, deixo lá, porque daí é melhor. Bom, meus amigos, eu espero que vocês não estejam escutando um vento muito forte. Porque nessa região onde eu nasci, na época do mês de agosto, um pedaço de setembro, venta muito. E aqui estamos nós então, na lateral da igreja da cidadezinha de Narandiba. Quando eu era criança, tinha uns primos que moravam aqui. Estava sempre por aqui, mais precisamente ali próximo da barranca do rio Paranapanema. E hoje, depois de muitos anos, pude voltar aqui em Narandiba, registrar a beleza dessa praça da Igreja Católica, que eu creio que é a matriz da cidade. Vamos começar pelos elogios. Limpinha, né? Uma praça limpinha. Ali eu creio que é uma homenagem à família. Deve ser do ano que eu estou aqui, José Maria e o menino Jesus. Quer dizer, José, né? Maria e o menino Jesus. Banquinhos. Antigamente as pessoas patrocinavam esses bancos, né? Eu lembro que as pessoas colocavam lá os nomes da loja que dava o banco de presente para a praça. Aqui eu não estou vendo, portanto, se eu não estou vendo é porque a prefeitura se empenhou em fazer tudo isso sem ter que pedir para as pessoas colocar o nome no banco. Do lado de lá, depois eu vou gravar, é a Câmara. Do outro lado ali, no sentido que eu estou gravando, é a Prefeitura. Fica tudo aqui na praça. É bom quando é assim, né? É mais fácil localizar os lugares. Cidade pequena tem essa vantagem. E aqui nós temos um chafariz. Eu creio que no final de semana é bem animado aqui, viu? Eu imagino que deve ser um lugar bem agradável para vir com a família. Tudo bem, gente? E eu vou almoçar depois daquele ônibus rural ali, ó. Tem um ônibus rural parado lá. Do lado esquerdo tem um restaurante. Eu vou almoçar lá com o pessoal. Bom, nós estamos aqui no restaurante da Márcia, na cidade de Narandiba. Estamos nos deliciando com um prato muito gostoso, né? E quando vocês vierem para cá, fica aqui na praça, bem na esquina da praça da Matriz. Estamos almoçando e com certeza vamos sentir saudades. Essas coisas boas que a gente consegue descobrindo nas cidades que a gente vai passando, tá bom? Um abraço aí, vamos almoçar? Então vamos lá. Tá muito bom, gente. Muito boa comida mesmo.
nós acabamos de almoçar aqui no restaurante da Márcia. A Márcia não está aqui no momento, ela teve que dar uma saída. Mas para vocês que estão vindo no sentido do Paraná e quiserem entrar na cidade de Narandiba, é uma cidade pequena, mas já observei que é um povo muito acolhedor, um povo muito simples. Parem aqui no restaurante da Márcia e venham aqui almoçar ou tomar um Guaraná ou alguma coisa assim. Ali está uma das pessoas que nos atenderam. Aqui fica a parte da cozinha. E vocês passando por aqui, eu convido que venham apreciar esse lugarzinho simples, porém, que tem muito carinho. Não é mesmo, Madalena? Almoçou bem? Comeu bem? Tá de lá no fundo, comeu bem? Olha lá. Lá tá o Cosmo na mesa ainda. O Cosmo comeu tão bem que não quer levantar, né, Cosmo? Então tá bom, gente. Nós vamos chegar. E estamos gratos por isso daí. A Márcia não tá aqui, então o pessoal ficou um pouco acanhado de falar alguma coisa, mas eu estou falando por eles. Meus amigos, aqui no interior do estado de São Paulo, está tão quente, mas está tão quente, que o pessoal aqui da prefeitura autorizou, porque se não autorizar, como é que faz? A grama vai morrer? Não pode, né? Então ali tem um aspersor funcionando a todo vapor. E o vento tão forte balançando a câmara, mano. Câmera. Olha lá o aspersor lá trabalhando, ó. Tá todo vapor ali, ó. Jogando uma água para que não venha a morrer essa abençoada e bonita grama, tá vendo? E nós estamos aqui na praça, então eu não poderia deixar de registrar a Igreja Católica, já que eu estou aqui exatamente na Praça da Matriz. Tem uma pessoa lá dentro limpando. E agora que eu falo que eu gosto dessa câmera aqui de ombro, porque eu consigo captar detalhes que provavelmente eu nunca captaria com outro meio de captação de imagem, né? Então vou ficar aqui fora. Olha só. Com a catedral nós temos os quatro apóstolos. Esse primeiro que eu estou mostrando aqui é São João. Ao lado dele fica São Lucas. Agora, para que eu possa pegar o próximo, eu venho para a minha direita. Nós temos aqui São Mateus, certo? E ali do lado, o último dos apóstolos, São Marcos. Uma coisa que eu observei, não tem lanches aqui em volta da praça. Não tem lanches. Não sei se a prefeitura proíbe ou se esses lanches que a gente encontra na cidade grande ou em outras cidades são proibidos aqui. E ficam então em casa, né? E lá está o restaurante da Márcia, mostrando que fica numa esquina. Olha lá. Certo, pessoal? É isso aí, gente. Vindo pra cá. Vocês têm onde comer. Se quiser ficar aqui, eu creio que a noite vai ser muito bom ficar aqui na praça com a família. E aqui está o nosso carro. O pessoal que está ali dentro são dois cunhados que eu tenho. Madalena também está ali dentro. Estamos então passeando no interior paulista, próximo da cidade da minha família. Pois bem, meu povo, pela graça de Deus eu acabei conhecendo. Você é de Narandiba mesmo? De Narandiba. Um dos filhos de Narandiba, é. Que trabalha aqui, né, na cidade já. Desde criança, na verdade, né? Desde criança. Você
está me falando que você trabalhou praticamente em todas as culturas que nós tivemos, né? Toda a cultura de roça, tudo, colheita de tomate, colheita de algodão, colheita de feijão, tudo. Aí você é daqueles filhos que trabalhava de segunda a sexta para o papai e para a mamãe? Era. Aí no sábado? No sábado era para mim, sábado e domingo. Aí domingo você ia até umas horas? Até uma hora da tarde. E quando tinha jogo de futebol no campinho lá? A gente à tarde vinha, tomava um banho, almoçava e à tarde ia jogar bola. Ia jogar bola. Direto. E conversa vai, conversa vem, nós estava indo lá no nosso passado, eu tive menos tempo de roça do que ele. Nós estávamos nos lembrando de alguns grandes homens que passaram por aqui, por essa região. Você lembrou de dois. Um foi o Isaac. É, Isaac Melenque. Isaac Melenque, que deixou... É, várias propriedades, né? Umas, mais de 20 fazendas na época, né? É. E o outro? O outro é o Sabino Gilbran. É, o famoso Gilbran. Qualquer coisinha, né? Falava assim, fazenda Gilbran, já sabia que era desse senhor. É. E a família deles continua por aqui ainda? Continua, tudo por aqui. As propriedades são deles ainda? São deles ainda. É dos filhos, né, agora? É, com certeza, né? E você atualmente faz o que aqui? Eu sou jardineiro. Jardineiro? É, aqui da praça, onde eu falo, ali. O local de trabalho seu é só a praça? Só a praça. Quer dizer, você é um quadrilátero, você mantém isso aqui tudo arrumadinho, mantém isso aqui arrumado, limpinho, que eu estava inclusive falando ali, não tinha te visto, não tinha te visto, eu falei assim, uma das coisas que eu já vou começar aqui, pessoal, é elogiar a limpeza dessa praça. Agora que esse vento aqui agora vem, vem umas folhas, uns papel que traz de algum lugar que não... Tá bom. Aí, a gente voltando no passado... Você, eu e todos os que são habitando daqui na nossa idade, vai lembrar dos bons tempos daqui, né? Que nós tivemos bons tempos nessa região, né? Bom tempo. Eu lembro muito do futebol, porque eu tive o privilégio de jogar bola no meu tempo de jovem e vinha aquele pau de arara para jogar bola aqui. E se não me falha a memória, era para cá o campo. Era aqui embaixo. Não é mais? Não, agora é lá para Ah, já mudou, mudou. Muito tempo, mudou. É, né? Ali é tudo casa agora. Ah, tá. Onde é o campo, tudo casa. Entendi. Agora. E aqui já é um espaço que ficou público. É, público. O que mais tem lá? Tem campo suíço. Futebol suíço. Quadra de futebol. Sim. E tem o... tem bastante coisa ainda. Tem quadra de futebol, tem o campo de futebol. Tem tudo lá. Lá, né? É. Eu perguntei seu nome? Agamenon Rodrigues. Agamenon? Rodrigues. Rodrigues. Olha, você me desculpa, Agamenon, de não ter perguntado seu nome a princípio. Meu nome é Cícero, do canal Cícero e Madalena. E eu vi dizer, não tenho certeza, mas pra cá parece que tem um lugar, que tem um lago. Tem, que um tem... lago bonito, hein? Eu preciso conhecer lá. É lá, indo reto, lá na frente, lá. Você vai ver o lago bonito. Ah, qual a rua que eu pegaria, no caso? Essa reta aqui, ó. Essa aqui reto. É reto, essa rua. Eu vou lá. É retinho. E outra coisa que eu fiquei contente, que falaram pra mim, eu tava lá perto de São Paulo, quando me falaram que aqui deu uma boa melhorada, né? Deu ótima melhorada, hein? E essa ótima melhorada é devido ao quê? A usina Cocal. A usina Cocal veio pra cá. Aqui no Norte nós temos uma usina muito grande, né? É, dá uma base de umas 3 mil pessoas trabalhando nela, né? Olha só. Na região vem gente de Tarabai, vem de Virabó, vem de Brunete, vem de todo lugar. Que beleza. Que ótimo. Beleza. Então o que impulsionou bem foi essa usina Cocal. Ela é focada no quê? Álcool. Açúcar. E etanol. Ah. E tem o gás também. Tirado tudo? Tudo, o biogás, né? É tudo. Certo. Isso vem da cana? Vem tudo da cana. Não sei se aqui tem algum confinamento. Tem algum confinamento aqui, de gado? Aqui tem. Tem. Tem, né? Tem. Quer escutar alguém falar alguma coisa de confinamento pra cá? Então, é da usina, né? Da usina também? É, da usina também, é o confinamento também. Olha, eu tenho muito amigo, muito colega que trabalha lá. Que trabalha lá. Trabalha lá. E lá é de segunda a sexta? Não, lá deve ser 24 horas, né? Lá é 5 por 1. 5 por 1. É. Olha só, rapaz, 5 por 1. É, na usina é 5 por 1. É porque eu observei, a gente vai chegando na cidade depois de muitos anos que você não passa, você vê a diferença, eu já comecei a ver a diferença na entrada. É. Aqui aumentou muito, hein? É. Aqui ficou grande, hein? Através da usina, né? Através da usina... E através da usina e das pedreiras, né? Aqui tem pedreira também. Já tinha, né? Já tinha. Só que não eram tão, por assim dizer, por conta do crescimento da cidade, não era tão explorada, não, né? Não, tá explorada. Agora tá bem explorada. Tá. E a usina também, né? Ajudou muito. Que coisa boa, rapaz. Essa usina é parceria com o governo ou é particular? A Cocal? A Cocal é... Deve ser particular, é né? Particular. Um grupo. Ah, tem sim. Essa daqui, elas têm essa daqui, outra... Paraguaçu Paulista.
Essas usinas. Que bom, né? É. Eu fico feliz, viu, pessoal da Cocal? Vocês estão de parabéns. É, Deus está usando vocês para abençoar famílias. Não conheço ninguém de vocês. Estou conhecendo agora o nome Cocal. Devo ter passado por aí em algum lugar e devo ter visto essa palavra Cocal. Mas é muito bom, né? É muito bom. Vai marcar muito. Espero que não saia daqui. Agradeço. Porque é bom nem tocar num assunto de governo, porque não vai compensar. Não. Mas eu fico feliz, viu? Fico muito feliz por saber que nossa Narandiba deu uma boa melhorada. Famílias aqui estão sendo abençoadas, isso é muito bom. E você, com certeza, gosta do que faz? Gosto do que faz. Eu adoro o que eu faço. É, né? É, eu gosto. É. Que bom. É um serviço que você trabalha gostoso, sossegado, sentido sossegado, porque você gosta do serviço. É. Eu gosto de... É, tanto que você gosta que eu vi. Não, que eu tava falando aí da limpeza, eu falei, meu Deus, mas que pracinha limpinha. E final de semana, como é que é aqui? Final de semana aqui na pracinha é normal. Certo. É normal, é tudo, é tipo assim, é normal. Família e tudo mais. Família, sábado aqui, vem na missa. Na missa. Né? Aí fica por aqui, sentado aqui na praça. E tem algum lugar assim que os jovens se reúnem? Tem lá no parquinho lá. Ah, lá, né? É, onde você vai passar daqui a pouco. Você vai passar hoje lá, né? Ah, vou passar. Então, no parquinho, onde tem as lagoas lá. Aí lá onde os jovens se reúnem? Tem lugar de jovens, assim, pescar, o pessoal vai pescar. O pessoal anda de moto, se reúne lá? É, se reúne lá, pescar, vai comer lanche lá. Que bom. Lá tem lanche. Tudo, que bom, que bom. Olha, Gamenão, eu fiquei contente de conhecer você me dar essa palavra, está me ajudando bastante. Tá, vou agregar isso no nosso canal. Tá, o desejo que eu tenho com a minha esposa quando estarmos passando em cidade é fazer isso, conversar com o pessoal. E com certeza alguém vai ver daqui de Narandiba. Aí você que vai ver, seja. Tenha carinho por nós, dá o seu like, faça o seu comentário, né? Comenta o que você achou, se eu falei alguma coisa errada, você me perdoe. E inscreva no canal, né, compartilhe, porque isso ajuda muito nós. Ajuda muito. Eu agradeço a você por ter conversado comigo esse pouco tempo. Agora que você falou que tem esse lugar ali, eu vou pegar minha esposa ali, vou pegar meu pessoal, vou até lá. De outra vez, se eu vim pra cá, com certeza eu vou voltar pra cá. Vem. Eu vou vir aqui te ver. Vem. E você vai entrar no canal lá, se inscrever, pra você se ver no canal do Cícero e da Madalena. Tá. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção. E Deus te abençoe. Obrigado você também, Cícero. Boa sorte. Amém. Pois é, meus queridos, eu não poderia deixar de registrar este Eu Amo Narandiba, porque o Brasil inteiro agora tem essa acolhida, né? De Eu Amo Narandiba, Eu Amo Tarabai, Eu Amo Fulano de Tal, Cicrano, Beltrano, Tetrano e por aí vai. Então estamos aqui. Aqui até onde eu conversei com um dos moradores. É um local público onde as pessoas vêm aqui para pescar. Então eu vou dar uma entradinha até ali dentro. Nós vamos conhecer isso aqui melhor, né? Vou ver se eu não passo aqui por cima da grama para não ser chamado a atenção. Vou fazer o caminho correto. Então aqui está Eu Amo Narandiba. Quer que eu faça uma foto sua lá, nega? Não. Opa! Esqueceu, passou na frente da câmera para mostrar a sua beleza? Ah, você quer aparecer, né? Eu quero aparecer na câmera só. É. Não nessa, isso daí. Tá bom. Aquele senhor ali parou e veio me procurar para dizer para mim que comprou um celular novo e o celular dele estava todo bagunçado. Aí eu falei, não, dá esse telefone aqui, vamos acertar. Pronto, já acertei, já saiu feliz. E mais um amigo que a gente faz, né? Ele comprou um telefone muito bom, viu? 6 de RAM, 128, por aí vai. Então, nós estamos agora aqui no interior de uma praça, de um parque, né? Onde está a Madalena sentada ali com os irmãos dela, conversando, enquanto eu estou gravando esse local. O Agamenon havia me dito que aqui, ó, eles fazem um bocado de coisa, né? Ou seja, eles pescam, se divertem, reúne a família, reúne os amigos, final de semana, o pessoal vem pra cá e a prefeitura da cidade coloca peixes aqui para que os moradores da cidade e também aqueles que visitam possam vir pra cá e passar um bom tempo pescando, né? Ali tá um
camaradinha que fisgou um peixe, de peixe grande. Tá ele ali. E a linha. E o peixe que ele fisgou. Tá lá. Peixinho pequeno, né? Pois é. E aqui, pelo que eu tô vendo, até onde eu entendo, quando a água fica jorrando ali, é porque o oxigênio tá sempre em ordem para que os peixes não venham, logicamente, morrer. Tem um jacaré daquele lado de lá, ó. Uma aguinha realmente, aparentemente limpa. Como toda água de lago, né? Como toda água de lago, ela é esverdeada. E Madalena está conversando aqui, fazendo umas fotos com os irmãos dela. E, gente, eu queria subir o drone para fazer uma gravação aérea, mas não dá. Vocês vão ter noção do que eu estou falando, olha lá. E o Agamenon me disse também que uma pessoa esses dias resolveu fazer um voo. O drone subiu, mas depois não voltou mais, porque o vento foi levando, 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 e o drone simplesmente desapareceu. Ele acha que caiu num canavial, e como o drone provavelmente não é um DJI, eu creio que os outros também devem ter o mesmo recurso do DJI. O DJI tem um recurso bom, e se porventura você ele baixa ou ele, sei lá, o vento leva, você consegue encontrar pelo GPS. E aqui estou eu, né, indo para o segundo lago, aquele que eu mostrei é o primeiro, ou esse aqui é o primeiro e o outro é o segundo, de qualquer maneira são dois lagos. E as pessoas estão aqui, ó, tá vendo? Estão aqui pescando. Perguntei se pode levar para casa, ele falou para mim que pode. Ali nós temos um pescador. E seria tão bom pegar um peixe no momento que eu estou gravando, né? Ali a água sendo oxigenada, né? Olha lá. Mais um peixe ali embaixo. E mais pescadores aqui do lado. Tentando pegar um peixinho ali, ó. Não sei se pegou, se vai embora com alguma coisa ou se vai embora sem nada. Olha lá, outro pegando a vara do rapaz lá. E aqui também tem mais um. Certo? Olha lá, parece que pegou alguma coisa ali, ó. Pegou um peixinho, ó. Pegou um peixinho pequenininho, mas pegou. Opa, tem um companheiro aqui, ó. Tive um cachorro parecido com esse, que é a mesma pelagem. A mesma pelagem, por incrível que pareça. Ela vai marcar território, né, rapaz? Onde é que você vai? Então vai. Olha lá, o rapaz tá bom na vara ali, ó. E ali pegou um peixinho maior, olha lá. Ó. Hoje parece que o dia vai ser dele. Olha a garça vai pegar o peixe. Ah não, ele tá espantando a garça. Que coisa, ele jogou o peixe lá e a garça já foi pra pegar mesmo, né? Olha lá, pessoal, dá uma olhadinha só. Tem duas garças ali. Se a pessoa tá desacostumada em ver pássaro perto, pensa que é uma estátua. É. Tá ali, ó. E o pessoal tá alimentando, ó. Dormindo. Olha lá. Bom, pessoal, eu estou aqui com o... Cristiano. Cristiano. Só vou virar pra cá, Cristiano, pra só iluminar mais você. Fala pra gente como é que iniciou esse lugar, através do que você sabe, logicamente, onde nós estamos aqui agora. Ah, pelo que me falaram, tinha uma bacia seca, aí queria entupir, aí falaram que não podia entupir mais, porque deu tipo uma nascente. Certo. Aí foi onde começou a abrir, criar essa represinha. E aqui foi tirada uma terra para fazer um asfalto ali, fazer a base.
depois disso aí ficou um buraco, começou a criar água. Aí depois já não aterrou mais. Conclusão da história, a cidade ganhou um parque. Virou um parque. Um parque. Mas isso aí nessa época que você tá falando, tava, essa parte aqui não existia, essas casas aqui em volta não tinha. Não, aqui era pasto. Era pasto. É, aqui era um pasto na época. Aí já valorizou, né? Para as pessoas que já mudaram para cá, já valorizou isso, a região. Isso, mas depois que já foi aqui sobre o aterramento, já tinha elas. Já tinha elas, né? E agora tá aí o pessoal da terceira idade, que é agora a minha idade, né? Melhor idade? Melhor idade, eu não sei até onde que é essa melhor idade, mas tudo bem. Então aqui, ó, se divertindo, pescando, tá vendo? E agora não tá tendo muita gente, você vê final de semana aqui... Aí eu calculo, eu quero vir, eu quero vir. Eu quero vir não é só pra ver não, eu quero vir pra pescar também. Aqui em volta, aqui nós faz 150... Dá 170 reais pra gente, cada um em um metro. Entendi. Pescar. Pra pescar, pra um outro, não atrapalhar o outro. Metro em metro você pescar. Dá 170, 160, tudo assim. Vai ter naquele pezão de. Aí quanto tempo cada um vai ficar ali? Aí fica, tem vez de um meio-dia ou uma hora, não sei, uma hora mais ou menos, até assim. Tá, mas se eu pegar esse cantinho aqui, eu posso ficar aqui quanto tempo? Não, se você. Agora, nesse momento, não aqui, tem problema. Se você quiser ficar aqui o dia, a noite... Não tem problema. E põe uma churrasqueirinha aqui assando a sua carninha pra você almoçar hoje. Não tem problema. Pode? Peixinho frito? Não tem problema nenhum. Agora, nesse dia a especial... Cinqueira, sim, isso aí sim. Isso. Tem que tirar pra um compasso feio, né? Lógico. Agora, no dia que o prefeito libera a pesca, aí é tipo cada um tem seu. Aí eu posso ficar também, do momento que eu sentar aqui, eu posso ficar até a hora. É, agora eu não sei que vai ser liberado pro povo mais de fora. Porque a última vez liberou, daí deu maior converseiro. Porque faz porque é pra população, né? Sim. Então, da cidade. Quando é aniversário da cidade. Agora eu não sei se vai poder entendi, fora de novo. Entendi. Mas deu 5 horas, qualquer um pode pescar. Olha depois só. Do horário de 5. Que é o horário que para. Aí pode. Aí qualquer um quiser. Olha lá, ó. Nós pegamos aqui, esse dia nós tava fazendo. Tá uma praca feita lá, ó. Muito 2 horas. Porque tinha gente que chegava aqui, fazia com alguma vara aqui. Outra ali, outra lá, outra lá, outra lá, outra lá, outra lá, outra. De lá aqui era uma pessoa só, com uma de vara. É certo? Não, não. Não é certo. E própria pessoa daqui, tá? Da cidade, não era? E tinha muita gente de Pirapó ali também, que ó, tinha um senhor de Pirapó, mas não daqui, ó. Ele foi lá no banco da moleque. Ah, aí não pode, né? Um cara de Pirapó. Aí não pode, tem aí que respeitar um cara, o... Aí um cara aqui de Narandiba aqui que pegou falou assim, ô, só você quer pescar? Tem mais gente. Falou pra ele, ficou meio sem graça. Olha lá, assiste, olha lá. Olha lá, só jogar agora que ela tá comendo. Ninguém vê de garrafa aqui não, né? Puxa, eu acho que eu ainda bato. Bate na direita. Bate. Não é, acho que eu saio de destacar. Não deixa o outro aqui. Não. Ah, não deixa? Não deixa aí, não comeu. Não comeu, não comeu. Não comeu e não deixou a outra. Deixa a outra comer não. Até de plantar ela, até ela deixa a outra. Que coisa, né? Outro impernudo. Ó, o bom mesmo que você filmar agora, tem devagarzinho lá, ó. E vai indo, devagarzinho. Não, onde ela tá lá? Quando ela dá aquele voo... Você pega bonito, né? E, o rapaz jogou o peixe lá. Olha lá. Pegou? Pegou. Você pegou? Peguei. Ela tá com fome porque tá assim bem pertinho, nem vi. Aquela ali, ela jogou 15 tilapa pra ela. Comeu 15 tilapa que nem... Aí o cachorro louco lá pra ver. Olha só que beleza. Ela já tá tão mansa que já não se preocupa com a nossa presença. Olha só que linda. Brigou e ficou sem. Que beleza. Olha, gente, eu tô aqui 1 metro e pouquinho dela, ó. Olha. Ô, Ben, traz a máquina aqui pra mim, preta. Traz a máquina aqui. Olha só. Essa aqui é a mais esperta, né?
Ela que come mais. Eu tava olhando aqui, gente, eu nunca tive o privilégio de ver isso. Olha o tamanho das garras dessa garça. Ah, Cícero, perdeu o voo dela. Pegou o cascudo? Cadê? Olha lá, deixa eu tirar a foto. Ah, deixa eu ir aí. Deixa eu registrar isso aí. Vem aqui fazer uma foto. Esse aí faz tempo que você não pega, né? Olha o cascudinho. Ei, quando era criança chamava isso de lobó. No meu tempo de infância eu não falava cascudo, falava lobó. É, mas vai devolver na água? Devolver. É, já vi que você é igual eu. Também gosto de fazer isso. Porque é pequeno, né? É. É pequeno. Quando eu vejo que é pequeno assim também, eu não pego não dá nada. Agora eu fui lá pra ficar. Estou andando muito por aí, é tilápia. Tem vez que eu pego. Quando não tem ninguém aqui, eu solto. É, só pra ter o prazer de vir pescar, é, né? É. Eu penso a mesma coisa, que assim a política é melhor. Mas tem demais, viu? Aqui tem que organizar. Aí o Claudio andou passando aqui, passou! Deixa eu só registrar um pouquinho ali aquela garça que eu estava falando naquela hora para vocês, mas eu fui gravar o cascudo ali, eu não falei. É o seguinte, ó, voltando aqui as patas da garça, eu nunca tinha visto de perto dessa forma, hoje estou tendo o privilégio de ver. Olha o tamanho dos dedos dessa garça. Por isso que quando ela pega um peixe, o peixe não escapa, né? Agora, pensando nessas unhas, né? Pensando nessas patas, em comparação com uma águia, imagina então o poder que a águia tem nas garras. Tremendo, né? E bonitona, né? Olha que linda. Ainda por cima, o sol me abençoa. Uma imagem dessa, ó. Olha lá, ó. Terceira que só vendo. Opa, granulou. Deixa eu ir lá no fundo e voltar nela. Olha que bonita que ela é. Ó, como ela tá prestando atenção, ela quer é peixe. Pescoço fino. Olha lá, interessante no peixe. A outra que estava lá já voltou. Olha o andar, ó. Olha o canela fina, ó, ó. Para lembrar a seriema. As canelinhas finas. Ela é meio encrenqueirinha, né? Ela é meio encrenqueirinha. Ela não está muito chegada na outra. Será que são dois machos ou duas fêmeas? Não sei. Ô pessoal, é o seguinte, ó, deixa eu achar esse peixinho aqui que eu quero mostrar uma coisa pra você. Quando o pescador é bom, ele só faz assim, ó, não vai nem na boca não, ele fala, não, vou pegar você pelo meio mesmo, olha só, pegou o peixinho, mas vou falar, e aqui na mão dele, ó, eu vou ensinar pra vocês que não sabem, e pra quem sabe, não custa reaprender. Fala pra nós aí, o que que é? Ração de coelho, foi pra absorver na água e farinha de trigo. Aí deixa eu dar o ponto que tá na sua mão aí. Vai mexendo ela, igual mexer pão. Pronto. É. Aí você pega um fardinho de quantas gramas de ração de coelho? Não, de ração de coelho é pouquinho. É? Pouquinho. E a farinha de trigo? Mais farinha de trigo, né? Porque quando você absorve ela na água, aí como ela tem um pouquinho de água, você vai... Vai chegando. É. E dessa raçãozinha boa e pega esses peixes aí. É. Esse peixinho aqui é pequenininho, já pegou um peixe grande. Corimba. É? Que bom. Mais uma dica para quem não sabia, como eu não sabia, e para quem já sabe, pronto. É, pessoal, o pescador ali está animado, porque a linha está nesse peixe aqui. Tem um passarinho aqui embaixo para brilhantar mais a gravação ainda. E o lugarzinho que nós estamos saindo já está nos deixando saudades. Depois a gente volta com calma. E quem sabe até pescar aqui a gente vem pescar.
É mesmo, bem? É. Vamos lá então, vamos para casa. Vamos. Nós vamos agora visitar uma pessoa que a gente não conhece, só tem amizade. Hoje o WhatsApp nos faz ser amigo de muitas pessoas mesmo sem conhecer. Então nós vamos ali para conhecer essa família. Olha que passarinho bonitinho, ó. Aí eu peço a vocês o seguinte, como sempre eu estou pedindo, se inscreva no canal, dê o seu like, comente, compartilhe e vamos chegando para casa. Tá segurando a árvore vocês dois para não cair? Olha lá os dois segurando a árvore para não cair, ó. Um segura de um lado, outro segura do outro para a árvore não cair. E pode ser ali que não vai cair, do lado não, pode cair para trás e para frente, mas do lado não cai não.